Salve, salve galerinha, aqui quem fala é o professor Claudinei para mais um vídeo do seu canal Toque Geek. E hoje eu vou trazer mais uma figura da coleção Masters of the Universe, a coleção dos anos 80, a coleção vintage. Trago para vocês um cara que salvou 50% da minha infância, que foi o Stridor. Gente, o Stridor, que aqui no Brasil ficou conhecido como Gladiador, que é um cavalo de batalha, ou um cavalo de guerra, chama do jeito que você quiser, que foi fabricado pelo Man at Arms e tal, para ajudar lá no combate, para ajudar o He-Man a combater o mal. E ele me salvou por quê? Porque como eu tive a frustração de não ter um gato guerreiro, o Battle Cat, esse foi lançado no Brasil, e esse aqui, e aliás, um salve aí pro meu amigo Kleber Borges, o nosso codorninha, que o que eu tive na minha infância foi comprado lá na casa dele. Na casa dele era um armarinho lá, eu lembro disso aí, né? E minha mãe comprou lá, tá? O meu Stridor. E até ele teve um Stridor também. Valeu, um abraço aí, meu amigo Kleber Borges. Muito bem, então vamos falar aqui do Stridor, que é uma figura que foi lançada em 1984, né? Ele não tem articulações nas pernas, tá? Isso aqui são tudo estáticas, né? Mas é uma figura impecável, tá? O que é que ele tem? Ele apresenta aqui essas pistolinhas aqui, tá? Essas metralhadoras, eu acho. Tem essa metralhadora aqui, giratória aqui atrás. Uns adesivozinhos aqui, tá? Eu não sei se esses meus adesivos são originais ou não, porque estão tão perfeitos aqui que eu fico até achando que já são alguém que já fez, né? E colou, né? Mas ficou muito perfeito, então pode ser ou não tô nem aí. Tá muito bom esse meu. Esse capacetezinho ele sai, tá? Fica assim, show. Prefiro com. Rabinho aqui balança e só, tá? Eu vou mostrar aqui pra vocês aqui, ver se conseguem enxergar. Esse meu aqui tá aqui, Mattel, Hong Kong, 1983. Mas, lembrando, saiu na Wave de 84. Pois bem, nas histórias, ele saiu lá no anime dos anos 80, o He-Man usa o Stridor. He's a robot. Stridor? You will stop. A little further, Stridor. Come on, you can do it. No. E no decorrer do processo ele acaba criando uma consciência humana e vai para a floresta, né? Então reza a lenda que na floresta tinha um camarada lá chamado Fistor. Eu sou o Fistor, eu vivo na floresta, não sei por que motivo, né? E eu tenho essa mão tão forte, mas eu prefiro ficar escondido. Pois bem, isso aqui eu já fiz aqui um review desse rapaz. Eu vou deixar aqui pra vocês aqui o review do Fistor, tá? E ele parece que nas histórias vive na floresta com o Stridor, né? Então, pra quem tem dúvida, o Stridor foi feito pra esse camaradinha. Tanto que na caixa que eu não tenho, na caixa arte, se eu não me engano, tá lá o Fistor. O Fistor sentado nele. Deixa eu trazer um pouquinho mais pra cá a câmera, pra gente poder enquadrar belezinha. Tá aqui. Então o Fistor, ele está lá na caixa arte lá do Stridor, tá? Isso mostra realmente que a ideia é que o Stridor viva com o Fistor lá na floresta, tá bom? Gente, amo demais esse cavalo, como eu disse, 50% da minha frustração por não ter um gato guerreiro ele conseguiu tirar, tá certo? Então, esse episódio eu gostaria de oferecer ao grande Joaquim. Aí, Joaquim, meu irmão, um abraço. Filho do meu grande amigo, colega aí, o Jobão, né? O Jobson, que é professor. E quero mandar esse abraço, oferecer esse programa para o nosso querido Joaquim. Então, esse episódio é para você, viu, Joaquim? Um forte abraço do professor Claudinei, cara. Você está aqui, ó. Meu coração aí, colecionou, a gente tá junto aí, qualquer coisa a gente faz uma live aí, bate um papo, você mostra a coleção, mostra a minha, a gente vai aí discutindo, valeu? Então, esse foi o episódio de hoje do seu Toque Geek,
Um beijo, um forte abraço do professor Claudinei. Até o próximo. Fui!